酒はうまいが料理はまずいって評判なんだよな。それを先に言え、やめてんのかこのガキ。おい、こいつ剣持ってるぞ。やれやれ、困ったお客さんだな。片付けろ。タリーナ、俺に何の用だよ。豚が喋ってる。いちいち驚くな。これだから田舎者は。僕、床掃除頼む。めんどくせえ。残飯処理係も楽じゃねえで。たく、もうちっとマシな残飯食わせろよな。豚の丸焼きならもうちっとマシに作れそうな気がするな。滞在？おう、若いマスターさんだともう知らねえか。手配書があるじゃねえか。あれだあれだ。10年前だっけ、王国全土から集められた聖騎士様が何十人も殺されたって大事件があってな。その犯人がこいつら7つの滞在よ。聖騎士長様に至ってはあまりにむごい殺され方で、見れた姿じゃなかったって言うじゃねえか。団長のメリオダスってのがまた恐ろしいやつだな。国を滅ぼしたって話もあるんだよな。Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Vitor trazendo mais um vídeo aqui pra vocês aqui no canal VFPS Games, galera, e dessa vez vocês puderam ver um pouco já o início do jogo aqui, dos 7 pecados capitais, beleza? Beleza, galera? Então é o seguinte, a gente vai começar aqui o game, eu vou explorar com vocês também. Pra quem quiser baixar, o link tá aqui na descrição. E se você já gostou do vídeo, já deixa aqui seu like e se inscreva no canal, beleza? Vou tá voltando agora com os vídeos. Tava fazendo muita coisa na faculdade, que tem muita explicando como é que vai funcionar. Tá em todo assim, em japonês, mas é isso, cara. A gente tem aqui umas cartas, a gente pode estar escolhendo aqui. Vamos pra gente escolher essa. Deixa eu botar isso aqui pra cima, pra não atrapalhar. Beleza. A gente pode segurar. Queria entender o que ele tá falando, mas beleza. A gente pode ter experiência, cara, mas assim, eu não sei basicamente o que eu tô fazendo. Eu só sei que ele mandou apertar aquela carta e é isso que eu fiz. Só sei que os gráficos são muito bonitos, cara. Muito bonitos mesmo. A mecânica, a batalha em si é toda através de cartas, né? Mas enfim, os gráficos já estão valendo a pena desde o começo. Eu tô gostando bastante. O jogo aí que tá disponível, ficou disponível primeiro no Japão, né? Mas o servidor só pode ter sido utilizado depois. Aqui, na verdade, galera, são eles contando a história de como foi a batalha do Meliodas contra o... Perdoem aí, esqueci o nome dele. Vamos lá. A gente pode selecionar dois iguais. E aí... Ah, entendi. E aí viram... A gente tira um do meio e eles juntos ficam mais fortes. Que é a Merlin e o Meliodas juntos, atacando aqui. Finish ataque. Tinha um cauteou aqui, eu não... Como não entendo japonês, eu não consigo lembrar o nome dele. Massa. Nossa, muito legal. Pra quem assistiu o anime, cara, muito top, sério. Recomendo pra vocês estarem baixando, o link vai estar aqui na descrição. E galera, ó, a desenvolvedora Netmarble lançou primeiro no iOS, não, e né, o servidor só ficou disponível no outro dia, beleza? Não tem publicidade, o jogo é online, contém compras embutidas, requer um Android 4.4. O idioma dele é em japonês. O tamanho que a gente baixa o APK é 96 MB. Mas aqui, como vocês podem estar vendo, eles já pediram pra gente baixar 1628.5 MB.
Então é mais de 1 GB aí de game, beleza? Mas o interessante é que não deixa a gente esperando uma tela que a gente não pode fazer nada. A gente tá jogando aqui e tá baixando aqui os recursos necessários pro game. Então tá acontecendo muita coisa, uma história bem bacana, os gráficos bem lindos. E aqui é quando começa a história, né, no anime, onde uma das personagens principais aparece, Meliodas se apaixona por ela e o porquinho vira grande amigo, enfim. Vou lembrar o nome dela também aqui durante o vídeo, beleza? A gente vai tentar fazer essa primeira parte aqui toda pra vocês, só pra gente conhecer um pouco do game, não vai mostrar tudo, porque senão a gente ficaria até muito tempo. Tô pensando em fazer aí um ao vivo desse jogo. Se vocês gostarem da ideia, deixa aqui nos comentários. Beleza? Vamos ver aqui um pouquinho mais da história. Aí ele mostra a espada, porque a espada tá quebrada e ela não entende nada. Ah, velho, esse anime é demais, velho. Tá acabando a historinha, galera. A gente podia pular, mas eu tô gostando tanto que eu vou deixar vocês assistirem junto comigo. Provavelmente agora a gente vai ter mais uma batalhazinha. E eu acabei de lembrar o nome dela, não sei por que motivo. É Elizabeth. Elizabeth Meliodas. E agora falta o porquinho, que a gente precisa lembrar o nome dele. Vamos lá. Vou pensar aqui, eu vou lembrar também. Não sei se a gente vai ter que proteger ela agora, vamos ver. Não, acho que agora vai começar o jogo em si. Não, ainda tem mais uma história? É isso? Eu acho que isso aqui a gente pode pular já. Ah não, tem um pouquinho de história ainda. Mas é baixando, a gente vai pular aqui, porque senão vai ficar muito longo o vídeo. Eu quero conhecer um pouco do game. Vê se já dá pra mostrar pra vocês. Vamos lá, tá mostrando mais aqui o site, um pouco da história. A gente pode estar passando aqui. Não, acho que agora vai ficar na tela. A gente teve um entretenimento, mas vai ter que esperar aqui concluir de baixar. Então, o que eu vou fazer, galera? A gente já pôde ver um pouco dos gráficos. Eu tenho uma noção de como funciona o game. Eu vou estar jogando um pouco e aí sim eu vou estar fazendo o ao vivo. Acredito aí pra vocês que amanhã ou segunda-feira, né? na semana que vem, galera. Vou deixar mais, não vou deixar vocês tão ansiosos aí, não. Porque tá sendo muito corrido, tá? Beleza, vamos só lembrar o nome de todos aqui. Então, que a gente tem a Diane, Meliodas, né? Claro, o capitão, que é o da ira, a Diane da inveja, o Ban da ganância, o King, o Harley King, é o
da preguiça, né? O Golter da luxúria, Merlin o guia e o Scarnô do orgulho, beleza? A gente tem os outros lá, muitos personagens, mas enfim, a gente tem os 10 mandamentos, muita coisa, e aí a gente vai tentando jogar um pouco aqui mesmo em japonês pra gente ver se consegue. Beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, galera, espero que tenham gostado. E a gente traz aí em breve para vocês mais um pouco aí sobre este game maravilhoso. Até o momento, gráficos lindos, história maravilhosa de começo. E aí a gente fica por aqui e um forte abraço, beleza? Então não se esqueça de se inscrever, deixar seu like. É nóis. Fui!